No retorno a Curitiba, a Stock Car mostra a força da principal categoria do automobilismo brasileiro em uma emocionante rodada dupla. Quem estava lá viu muitas disputas e ultrapassagens. Confira. A Stock Car realizou uma etapa memorável no Autódromo Internacional de Curitiba. Os pilotos entraram na pista para a definição do pole position e já mostraram que o nível da disputa seria altíssimo. Durante a primeira fase das tomadas de tempo, 21 dos 25 inscritos se espremeram dentro de menos de meio segundo, um recorde histórico para a categoria. A nona etapa foi composta de duas corridas. Na primeira, a vitória foi do pole position Thiago Camilo, com Gabriel Casagrande vencendo a prova complementar. Mas, apesar de Casagrande ter comandado toda a segunda prova, vencer não foi fácil para nenhum dos dois ganhadores. O desempenho extremamente parelho dos Chevrolet Cruze e Toyota Corolla, utilizados pela categoria este ano, resultou em um festival de troca de posições, no qual quem não atacava tinha que se defender o tempo todo. Com calor acima dos 30 graus centígrados e a pressão ininterrupta dos rivais, as duas provas foram extremamente exigentes para carros e pilotos. Casagrande, por exemplo, saiu de seu carro completamente extenuado. Precisou sentar à sombra e beber líquidos para ter condições de subir ao pódio. Thiago Camilo foi o grande nome do final de semana. Na oitava etapa, realizada no sábado em rodada simples, e na rodada dupla, que compôs a nona etapa no domingo, o piloto conquistou duas vitórias e um sétimo lugar. Com isso, Camilo registrou um novo recorde para a categoria, faturando 74 pontos no mesmo final de semana, ou 88% dos 84 possíveis. A façanha rendeu a Thiago a liderança do campeonato com a vantagem de 24 pontos sobre o segundo colocado, depois de ter chegado em Curitiba na quinta colocação na tabela. De outro lado, a extrema competitividade cobrou seu preço do até então líder César Ramos, parceiro de equipe de Camilo. Com um 13º, 16º e 18º nas três provas, o piloto gaúcho caiu para a sexta posição na tabela. Drama parecido com o vivido por Rubens Barrichello em Cascavel, que caiu da liderança para a quinta colocação no mesmo final de semana. Barrichello vai se recuperando e agora já é o terceiro colocado, colado no vice-líder Ricardo Zonta. O jovem Guilherme Salas foi outro destaque. Na prova do sábado e na primeira corrida do domingo, não apenas incomodou muito, como também tomou a ponta de Camilo, obrigando o experiente piloto a mostrar seu melhor ao volante para retomar a ponta. Por pouco, Salas não obtém sua primeira vitória na Stock Car. Camilo saiu de Curitiba como o único piloto na temporada a conquistar três vitórias, superando Ricardo Zonta, que até então era o único a ter vencido mais de uma prova com dois primeiros lugares. Casagrande entrou agora para o seleto clube de vencedores, que contabiliza 11 pilotos em 14 largadas realizadas pela Stock Car em 2020. A 10ª e a 11ª etapa serão realizadas em Goiânia nos dias 21 e 22 de novembro, novamente valendo um total de 84 pontos.